Bolas posicionadas. Valendo. Globo carregado, embaralhando. 31 bolas numeradas de 01 a 31. Vem sorte, vem sorte. O primeiro número chegando, bola marrom 24. Marrom número 24. Calma, o sorteio está só começando. Bola branca número 30. Branca 30. Você ganha prêmio acertando 4, 5, 6 ou 7 números ou acertando o mês da sorte. Bola laranja 09. Laranja 09. Foram sorteados 3 números, faltam 4. Você ainda tem chances. Bola azul número 15. Azul 15. Dia de sorte com sorteios às terças, quintas e sábados. Bola rosa 06. Rosa 06. Mais um número na tela. Bola cinza, número 18. Cinza, 18. E agora, o sétimo e último número do dia de sorte. Bola branca, número 20. Branca, 20. As 7 dezenas foram sorteadas. Agora passaremos à segunda e última etapa do sorteio do dia de sorte. Vamos ligar o globo número 4 para o sorteio do mês da sorte. Você tem mais uma chance de ganhar no concurso 883 do dia de sorte. O globo número 4 ligado, bolas posicionadas, valendo. Globo carregado, embaralhando 12 bolas numeradas de 01 a 12. Sorteio do mês da sorte. Bola vermelha, número 11. Vermelha 11. O mês correspondente é novembro. Novembro é o mês da sorte. Vamos conferir as dezenas sorteadas no dia de sorte. As 7 dezenas sorteadas foram 24, 30, 09, 15, 06, 18 e 20. A dezena do mês da sorte, 11, correspondente ao mês de novembro. Auditoras, confirmam? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado. Após a apuração, fique atento à página da Caixa para saber de onde são as apostas premiadas ou se o prêmio está acumulado. Sorteio validado.